my boys e hello my girls. Hello meus flamingos e hello minhas flamingas, tudo bem com vocês? Espero que sim. No vídeo de hoje eu vim aqui mostrar a minha geladeirinha da Meg. Mas se você quer ver esse vídeo, já vai deixando seu like tropical, se inscreve no canal, ativando o sininho de notificação para todo vídeo que eu postar, eu saber que você gosta dos meus tipos de vídeo e te notificar. Ah, e por último, não esquece de, depois que acabar o vídeo, correr lá nos comentários e comentar #AmoFlamingo, pois isso me ajuda. Então, chega de papo e vamos lá para o vídeo. Mas antes de produção, solta a minha vinheta tropical, a minha fotovídeo, a minha programação de vídeo. Solta aí! Uma não vive sem a outra, se mexer com elas é poucas. Uma na defesa da outra, livre, leve e soltas. O sobrenome é perigo, nunca andaram nos trilhos. Uma mais louca que a outra, pega a visão que a vida é outra. Amiga, a gente briga, mas se ama. Te amo, piranha, tô passando aí pra gente se arrumar. Rolê todo dia da semana, congro não se engana. Se uma não vive sem a outra, se mexer com elas é poucas. Então, gente, aqui é a minha geladeira, como vocês estão vendo, gente. Gente, separei ela dos meus brinquedos, do meu fogão, do guarda-lana, porque eu separei. Ela está em uma parede sozinha, eu separei, ó. Porque, senão eu vou dar spoiler de um vídeo que eu vou colocar no meu canal, mostrando a minha salinha dos brinquedos, entendeu? Então, se eu mostrar o meu resto dos brinquedos, eu vou dar spoiler. Né, Lilica? Minha gata, gente. Aqui, gente, eu ganhei ela hoje, ó. Aqui é um filtro. Não ligue pra essa monte, é corante, certo? Ó, você aperta aqui e sai água. Não tá saindo água de verdade porque eu não coloquei água dentro, certo? Vamos começar aqui pelo congelador. Vou abrir. Aqui é uma prateleirinha, ó, no congelador. Que infelizmente, ó, eu só coloquei uma coisa nela. Só coloquei essa garrafa de água rosa. Lá dentro tem um sorvete. Tem esse negocinho de fazer picolé. E tem esse negocinho de colocar água pra formar gelo, sabe? E aqui são os botões. Vamos abrir agora essa parte. Então aqui, gente, são ovos. Então, gente, tem que colocar água aqui pra sair água. Então ainda tá vazio a caixinha, não coloquei nem um pingo de água. Aqui tem Danone, gente, que esse Danone foi eu que fiz. Eu vou ensinar vocês a fazer aqui no canal, Danone. Aqui tem mais, esse daqui é Danone de morango, Danone de blueberry. Aqui tem leite, que também foi eu que fiz, vou ensinar vocês fazendo aqui no canal. Aqui é pedaços de abacaxi enlatado. Aqui eu digo que é, como posso dizer, modelador de comidas. Aqui é água, gente, certo? Gente, aqui tem um delicioso, como é mesmo, não? Pudim. Coloquei lá aqui. Aqui tem um leite condensado, gente. Aqui, gente, temos um bolo de chocolate. Aqui no fundo temos uma pizza, gente, de calabresa. Aqui, nessa gavetinha de baixo, temos tomate, berinjela, temos milho e temos um limão. Temos que comprar mais verdura, gente, na feira. Já aqui
Deixa eu tirar aqui pra vocês verem melhor. Eu tenho alguns potinhos de gelatina, ó. Tenho tábua de cortar carne. Aqui eu tenho massa para fazer pudim, certo? E aqui um copo. Nem tudo, gente, veio na geladeira, certo? Essas coisas daqui que eu mostrei não veio na geladeira, só veio na geladeira os negocinhos de fazer pudim, berê. Não, de fazer pudim não, geleia, berê, barabará. Aqui, gente, é carne e salsichas. Já aqui eu tenho uma refrigerante. E lá no fundo tem um salame em lata e uma manteiga, sabor da manhã. Quem quiser aprender a fazer a manteiga, eu vou ensinar. Eu vou ensinar a fazer manteiga para colocar aqui dentro, certo? Eu vou ensinar vocês a fazer manteiga. Agora eu vou organizar tudinho lá do... Então, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações para todo vídeo que eu postar, o YouTube te notificar. E depois coloca nos comentários e escreve hashtag Amo Flamingo. Se vocês comentarem nos comentários hashtag Amo Flamingo, possa até ser que eu coloque o seu comentário na tela. Então, gente, foi isso, né, gente? Espero que vocês tenham gostado. Comenta também se você quer que eu mostre o quarto da Lana e a minha salinha dos brinquedos. Comenta também o que você achou sobre o meu vídeo, certo? Então, sempre beijos, meus flamingos e minhas flamingas. Até o próximo vídeo e